Ludmila se manifestou pela primeira vez após viralizar um vídeo no qual se desvia do beijo de Joelma no concerto de Natal realizado nesta terça-feira, 27, pelo Instituto Projeto Neymar JR. Em São Paulo. Na ocasião, ela revelou que realmente a fez esnobar a artista no palco negando qualquer mal entendido. Ludmila contou que foi o coral responsável pela sua falta de atenção e revelou que pediu desculpas em seguida. A Joelma fala comigo e eu não vi. Eu passo olhando pro coral e a Joelma fala comigo e eu não vi. Até pedi desculpas para ela depois, afirmou vou chamar ela aqui. Joelma, não te vi, mulher do céu. Porque eu estava olhando pro coral, disse ela, que fez a cantora passar pelo constrangimento na frente de todos.